Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Eu sou o Felipe Rocha, criador aqui do canal Cripto Explosivo. É claro, para que você possa me ajudar a continuar produzindo mais vídeos como esse, eu vou pedir para que você deixe o like nesse vídeo e se inscreva aqui no canal Cripto Explosiva, para que a gente possa continuar crescendo dentro do YouTube. Também é muito importante que você possa aí deixar seu comentário para que a gente possa interagir, uma dúvida, sua opinião ou até mesmo um pedido de análise de algum token, porque a gente vai olhar nos comentários e vai separar os melhores tokens para trazermos as análises aqui no canal. E claro, se você quiser mergulhar muito mais no universo das criptomoedas, eu recomendo que você dê uma olhada no primeiro link fixado aqui na descrição e também no primeiro comentário. Esse link vai poder te levar até o nosso canal Ouro no Telegram, onde você vai ter acesso à minha carteira de investimento para longo prazo, uma carteira que a gente começou a montar ela agora e que, na minha visão, investindo uma média de R$ 1.000 nos ativos que estão nela, a gente pode fazer aí mais de 1 milhão dentro de aproximadamente 4 anos. No canal Ouro, vocês também vão ter acesso às minhas operações de swing trade, ou seja, vocês vão saber quais são os ativos que eu estou me posicionando ou que eu estou saindo justamente para aumentar o meu caixa de oportunidade para poder investir para longo prazo. Além de mentorias comigo toda semana, onde a gente vai tirar todas as suas dúvidas sobre o mercado das criptomoedas, sobre como realmente aumentar sua performance dentro do mundo cripto, e acesso a uma plataforma de conteúdo exclusivo, onde você vai poder realmente se especializar. Nela você vai ter acesso a todas as mentorias, a minha carteira de longo prazo, as operações de swing trade. Para quem está iniciando no mercado das criptomoedas, tem conteúdo específico, um guia inteligente para gestão de carteira. Você vai aprender a analisar os indicadores do mercado, você vai aprender a fazer leitura gráfica de um modo completamente simplificado, a leitura fácil dos indicadores do mundo cripto, e também operações em mercados futuros e como operar nesse tipo de mercado de alavancagem com margens de segurança. Além de aprender a fazer renda passiva com criptomoedas. Se você quiser saber muito mais sobre isso, só olhar aqui o link na descrição. Agora vamos de fato para o conteúdo desse vídeo. Tem aí agora, né, essa expectativa, né, e provavelmente a gente vai ver agora muito conteúdo por aí sendo produzido sobre o Stepping, né, Stepping sobre o ticker do GMT, né, é um aplicativo, na verdade, que vai ser lançado inicialmente na Launchpad da Binance, que está fazendo aí o seu 28º lançamento. E aí eles anunciaram no Twitter hoje, né, que vão aí listar não, né, que vão fazer o lançamento, introduzir o Stepping Token, né, o Stepping que está sobre o ticker do GMT, e aí sei lá, será lançado aí na plataforma da Binance. Eu vou trazer agora para vocês todos os detalhes para que você entenda o que precisa acontecer, o que você precisa fazer para participar desse tutorial aí, basicamente, desse tutorial não. Vou fazer agora um tutorial aqui para que você possa participar desse lançamento, caso você ache que esse ativo é um ativo promissor. Vamos lá, dá uma olhada. A Binance tem o prazer de anunciar seu 28º lançamento na sua Launchpad, né, que é o Stepping Token. A venda de tokens para Stepping seguirá o formato de assinatura do Launchpad. O que é o formato de assinatura, né? Você vai colocar os seus BNBs em stake, com registro, né, dos saldos do BNB do usuário a partir do dia 2 de março de 2022, né, à meia-noite, no horário UTC. Ou seja, daqui a 20 minutos, literalmente, começa a valer. Tá? A Binance registrará os saldos de BNB do usuário por 7 dias. Ou seja, se você já tem BNB na sua conta, legal, top. Você já vai, digamos que, sair na frente. Por quê? Quanto mais BNB você preserva em conta, melhor para você participar desse registro. Por quê? Quanto mais BNB você tiver, melhor, maior vai ser a quantidade de tokens que você vai pegar e por quanto maior o tempo que você tiver também BNB. Vamos lá, seguindo aqui. Contando, na verdade, a partir do dia 2 de março até o dia 9 de março, sempre seguindo a abertura do dia no horário universal, né, no horário UTC. O valor final de retenção de BNB para cada usuário será determinado como a média dos 7 dias, usando o cálculo do saldo médio diário de BNB anunciado anteriormente aqui, ó. O mecanismo de cálculo de saldo de BNB, tá? Aqui vem explicando tudo. E aí, resumindo, saldo médio diário total do BNB, soma das médias diárias do seguinte: saldo na conta à vista, né, saldo na conta de margem, saldo na conta lateral de empréstimos em cripto da Binance, saldo de subconta, saldo da poupança da Binance, saldo do cofre do BNB, né, do vult da BNB, saldo da sua
conta Binance Fiduciária e também da carteira de futuros, da carteira de financiamento Binance e também do Loudpool, né, que é a piscina de liquidez do Loudpad, tá? Ou seja, todos esses saldos aqui vão contar. E aí, a partir daqui, eles vão fazer um saldo médio para você. Vamos lá. A Binance vai fazer esse registro. E aí, vamos lá. Detalhes da venda do token GMT, né? Nome do token, Stepping, né? O Green Metaverse Token. O Hard Cap, isso quer dizer, né, na verdade, a grana total do Launchpad, né, do lançamento. Basicamente aí são 4.2 milhões de dólares, tá? 4 milhões e 200 mil dólares. Hard cap por usuário, ou seja, eu acredito que aqui seja o máximo, né, que cada um pode conseguir, é de 15 mil dólares, aí conseguindo um total aí de 1 milhão e meio de tokens. Fornecimento total dos tokens, né, são 6 bilhões, tá? De GMT, 6 bilhões, tá? É um ativo que vai vir aí para o mercado com 6 bilhões de tokens. Total dos tokens alocados no Launchpad, no lançamento, são de 420 mil. 7% apenas do fornecimento total dos tokens, ou seja, precisa saber onde é que está o restante da distribuição. Processo do token de venda pública, né? Um GMT é igual a um centavo. Para você não ser uma besta quadrada que vai não comprar BNB para fazer o stake, mas que pensa em entrar no lançamento, o ativo está custando um centavo em lançamento. Se alguém for tentar te vender por 10 dólares, tu vai comprar? Não. Foi o que aconteceu, por exemplo, na listagem da Glimmer. Na Glimmer, a primeira listagem dela foi na Gate.io. O ativo foi vendido por 2,5 centavos. Teve um abençoado que colocou uma ordem de venda de 500 dólares. Perdão, o ativo foi vendido por 25 centavos. Foi vendido na pré-venda por 25 centavos. Quando o cara abriu a negociação na Binance, teve uma bula quadrada que realizou a compra de 500 dólares nesse token. Enfim, não seja esse tipo de pessoa, pelo amor de Deus, você assiste aqui o canal, tá? Então vamos lá, formato de venda de tokens vai ser assinatura, ou seja, você vai precisar, né, apenas colocar lá o BNB na plataforma. Período para assinatura, só pode usar o BNB. Período para preparação, aliás, né, é do dia 2 de março ao dia 9 de março. Durante este período, os saldos de BNB do usuário serão calculados em instantâneos por hora para cada dia durante o período de 7 dias. Seu saldo médio diário final de BNB durante esses 7 dias determinará a quantidade máxima de BNB que você pode comprometer mais tarde, tá? E aí é quando abre o período de assinatura, meia-noite de dia 9 de março, se encerra a questão de calcular quanto de você tem de BNB para ter direito a entrar lá. Depois disso, aí vamos lá, de 9 de março, das 6 da manhã a 9 de março, às 9 da manhã, horário UTC, ou seja, isso quer dizer que a partir das 3 horas da manhã aqui no Brasil até as 6 horas da manhã no Brasil, você vai fazer a assinatura, será aberta nesse momento para todos os usuários qualificados por um período de 3 horas. Os usuários também devem assinar o contrato de compra de tokens ao mesmo tempo, antes de comprometer, ou seja, antes de fazer o stake do seu BNB. Observe que, uma vez confirmado, seu BNB será bloqueado e você não poderá resgatar ou acessar quaisquer outras funções, como transferências, saques, negociações e até a distribuição final do token. Período do cálculo, né, é de 9 de março de 2022, depois das 9 horas da manhã, até dia 9 de março, até as 10 da manhã, né, vai dar basicamente uma hora aí depois do fechamento da assinatura para dizer o quanto da alocação você conseguiu. Distribuição final do token, tá? No dia 9 de março de 2022, 10 horas da manhã, sua alocação final de token será calculada e o BNB correspondente será deduzido do seu valor de BNB já bloqueado. O restante, né, será devolvido para você, não se preocupe, você não perde seus BNBs, tá? Seus tokens GMT e BNB serão transferidos diretamente para sua conta Spot. Para obter mais informações, leia aqui o relatório, né, detalhado, aí você lê depois o relatório do Binance Research. Mas vamos lá, dá uma olhada aqui no projeto, né, que agora é o mais importante, tá? No projeto da Stepping, tá? Aqui é o site da Stepping, tá? Um sitezinho bem legal. Stepping, download now, né? Já tem inclusive o aplicativo. Aqui, ó, vou mostrar até para vocês. Já tem um aplicativozinho da Stepping na Apple Store ou no Google Play. É Google Play? Acho que é Google Play que fala, né? Inscreva-se hoje, mas faça seus passos. Mas
faça seus passos conta, né? Steppen é um aplicativo de estilo de vida Web3 com elementos social e gamify, SocialFi e gamify. Os jogadores podem ganhar bons ganhos com caminhada, corrida e corrida ao ar livre, né? Corrida de distância, compensação de carbono, calorias queimadas, membros no Discord, seguidores no Twitter. Já tem inclusive até uma certa comunidade relevante. Roteiro. Aqui está toda a preparação, na verdade, da estrutura do aplicativo. A negociação acho que é a negociação dentro do próprio aplicativo. Marketplace também dentro do próprio aplicativo. Aí, em março, vem o lançamento, que é o que vai acontecer agora, em março. Dentro do mês que vem, em abril, vem aí um upgrade dentro da wallet, que eu acho que também seja no aplicativo. Vou mostrar aqui para vocês, tá? O aplicativo para vocês. Tá? Esse aqui é o aplicativozinho do Steppen. Tá? Basta você baixar aí na sua Apple Store ou no Google Play, faz a sua verificação, tá? Você bota aqui seu endereço de e-mail, você recebe um código de verificação no seu e-mail, aí a partir daí você começa a utilizar aqui o aplicativo. Bom, eu vou testar esse aplicativo por alguns dias e depois dou até um feedback aí, antes mesmo do lançamento do ativo. Tem aí a questão aí depois também de todo o desenvolvimento do roteiro. O roteiro tá bem detalhado, tá? Tá legal o roteiro. Mas o mais importante para mim é a gente analisar isso aqui, ó. White paper, tá? Não se entra, tá, em projetos sem olhar o white paper, gente. Uma coisa que é importante a gente olhar é construída em torno de uma atividade diária essencial para a maioria das pessoas. Resumindo, em vez de você usar Strava, Nike Run ou qualquer outro aplicativo de corrida, você utilizando esse aplicativo você vai ser recompensado em criptomoedas. Salvo engano, você vai ser recompensado, tá, em GST, que seria como se fosse um token de recompensa. O GMT é o token de governança do projeto. Muito parecido como, por exemplo, Polis e Atlas, né, do projeto Star Atlas. Ou SLP e AXS, do game AXS, tá? Muito parecido com isso. O que mais importa aqui, né, trazer para vocês agora é o Tokenomics. Token do jogo GST, né? Green Satoshi Token e Green Metaverse Token, né? GST e GMT. Colocaram aí o nome do criador do Bitcoin. O GST tem um suprimento ilimitado e é cunhado quando um usuário se move no modo solo ou em segundo plano, tá? Esse é o GST. O GST é queimado por cunhagem de sapatos, reparar, nivelando tênis, atualização de gemas, desbloqueio de socket, redefinindo atributos de tênis. Resumindo a história, o GST é um ativo que só vai ter funcionalidade para você fazer alguns upgrades ali dentro do próprio aplicativo, tá? GMT. O GMT é cunhado no Token Generation Event, né? Com um total de 6 bilhões de tokens cunhados. Eu acho que é o supply máximo, tá? Não, quer dizer, eu acho não, é o supply máximo, não vem mais supply que isso. O GMT é queimado por participação de governança, a opção do comprador é o resultado votado, personalização de tênis, nível 28 e ao nível 30, nivelamento de tênis, cunhando sapatos de tênis raros e lendários, atualização de gemas de nível 4 e 9 e redefinição de atributos de tênis. Tá? Distribuição. 30% de GMT será distribuído aos usuários por meio de movimentação e ganho de participação de governança. Ou seja, se você pegar os seus tokens e mandar para dentro da plataforma, 30% de todo o supply vai ser distribuído lá. Lembrando que só na Binance só tem apenas 7% de toda a liquidez, de todo o token, de toda a economia do token. Uma grande parte do fundo, né, de 30% do ecossistema, será usada para realizar brindes e eventos da comunidade, como Forever Online Marathon. Offerings, cara, eu não gosto, tá? Isso aqui pra mim é muito, tá? 30% sendo distribuído entre brindes e eventos, cara, não gosto disso, não acho isso, na verdade, interessante. É legal porque traz muita gente para o aplicativo, mas é ruim pra gente que, por exemplo, quer negociar e fazer dinheiro com o ativo. Começará assim que o GMT for listado na corretora e o Steppen atingir a contagem, tá? A contagem de usuários ativos, TBD desejável. Para garantir a longevidade do aplicativo, o lançamento total do GMT será reduzido pela metade a cada 3 anos. Né? Então, isso quer dizer que a questão da distribuição, ou seja, 15% do fornecimento total do GMT, será ganho por movimento e ganhar governança nos primeiros 3 anos. 7,5%. Bom, isso é interessante, tá?
muitos tokens não vão demorar para entrar no mercado, tá? E quanto maior a usabilidade do aplicativo, essas pessoas vão ganhar realmente a recompensa do token. Entretanto, são tokens que vão ter uma certa demora para atingir realmente o nível máximo, o supply máximo. Isso pode nos dar sim uma oportunidade de conseguir boas valorizações aí numa possível para quem for participar do lançamento. Bom, gente, essa é a minha visão sobre o Stepping, tá? Se ficou alguma dúvida, vocês podem mandar aí através dos comentários para que a gente possa interagir aqui. Parece, tá? Parece ser um bom projeto. E, sendo muito sincero, por a Binance Launchpad e o Binance Labs, né? Inclusive o laboratório da Binance está participando diretamente aí no desenvolvimento desse aplicativo. Eu acredito, aliás, do aplicativo não, perdão, do projeto, eu acredito que seja interessante, tá? Então vale a pena, né? Se você tem aí uma quantidade de BNB que você queira especular, se você já tem aqui aí alguns BNBs em conta, valeria a pena você até fazer aí realmente um caixa, pegar ali uma parte do BNB e colocar ali no stake, até porque do dia 2 de março para o dia 9 de março não é tanto tempo assim, e isso pode realmente trazer bons lucros, um ativo que você vai pegar ali por aproximadamente um centavo. Vamos supor, tá? Você consiga ali, sei lá, um exemplo, né? 1.000 tokens. Desses 1.000 tokens você consiga vender por 20 centavos ou por um dólar. Se conseguir vender por um dólar, seria excelente, né? Então, traria aí realmente uma excelentíssima oportunidade de pelo menos fazer dinheiro para você, tá? Fica então aí as minhas considerações. Se ficou qualquer dúvida, manda aí através dos comentários. Muito obrigado a você que acompanhou todo o nosso conteúdo. Se você gostou, veja se já deixou like, se já está inscrito aqui no canal. Manda aí a sua opinião, o que você achou do conteúdo que a gente trouxe aqui. E claro, qual conteúdo você quer continuar vendo. Vale você ficar atento também a duas playlists muito especiais aqui do canal, que é a playlist Top Criptos para 2022 e também a playlist Análise de Criptomoedas. Lá já tem muito conteúdo que você pode estar procurando e já está tudo bem explicado para você. Inclusive está aparecendo aqui uma sugestão de vídeo para você. Pode ser que esse vídeo também seja muito interessante. Que Papai do Céu abençoe você, multiplique demais os seus investimentos, te dê muita consciência para a operação nesse mercado. Tamo junto, é só o começo e até o nosso próximo vídeo.